Estamos com o X35. A gente vai começar a fazer. A gente vai fazer uns amassados na porta dele, tanto a porta traseira como a porta dianteira. Ele tinha um vinho que a gente já tinha feito, tem outro em cima, tem aqui, tá todo amarrotado e de lá. Então a gente vai ter que arrancar as duas portas, certo? Então aí a gente vai começar. Ele tem aqui, ó. E tem aqui, aqui, aqui dentro no braço, certo? Na maçaneta. E ele tem aqui por dentro, aqui do lado também. Ok? Então são os pontos que a gente vai retirar para desprender as presilhas do forro. Beleza? Bora lá, Cássio. Aí a gente vai tomar cuidado para desprender as tampinhas, certo? Então, as tampinhas a gente tem que tomar cuidado com elas. Aí a gente tira uma. Já desprendeu a outra. O segredo aqui, ó, ela não tem segredo, ela já tem seu quadradinho, ó, só você encaixar uma chave fininha. Ou deixar escapulir e passar aqui. A gente usa uma chave de fenda fininha para encaixar ali para retirar, beleza? Aqui do lado de cá do mesmo jeito, ó. Arruma uma parte fininha para ela destampar, beleza? O Cássio tá com a chave ali fininha. Toma, guarda ali. Tá com a chave fininha ali. E aí a gente vai tirar os parafusos, na hora de sacar eu volto, beleza? Bora lá. O Cássio já tirou, agora ele vai tirar o acabamento da maçaneta. Beleza? Já tirou os outros parafusos aqui, ó. Já tirou de cá. Lá embaixo, ela tem um encaixezinho, ó. Aí a gente puxa com a mão ou com a chave, dá um trancozinho. Vem de 15 em 15 centímetros puxando ele. Ó, ele vai puxar agora do outro lado. Vai trazer o forro pra cima. Pronto. Aqui, ó, nessa presilha. Aperta primeiro pra depois puxar. Pronto. Coloca o forro dentro do carro. Porque para não ter perigo de nada, os parafusos, a gente deixa os parafusos tudo aqui, ó. Certo? A gente não coloca no coxinho da porta, que se cair já zanga tudo. E aqui agora a gente vai tirar o plástico, ó. O plástico você vai tirar ele sim, ó. Aí a gente já retirou o plástico todo, certo? Aí o que que acontece? Pra gente trabalhar na porta, a gente precisa retirar tudo isso aqui. O IX35 não tem como, então eu vou ter que retirar as proteção, certo? Vou retirar a maçaneta fora, beleza? Desconectar todos os fios aqui, certo? Desconectar a parte do motor do vidro e soltar o vidro. Antes de tudo aqui, agora eu vou ligar a chave, vou descer o vidro até esse ponto aqui, para eu conseguir tirar o parafuso de dentro do vidro, subir o vidro de volta ou já retirar ele. Lembrando que para mim retirar ele, eu tenho que tirar essa canaleta aqui, ó, essa canaleta do vidro. Se eu não retirar ela, eu vou brincar demais com ele aqui dentro, eu corro o risco de riscar o insulfilme do cliente. Ele já tá riscado aqui já, ó, provavelmente o menino dele, a cadeirinha ali, ó, já deve ter dado uma paletada aqui. Então, pra gente evitar isso, a gente tira isso aqui. Então, beleza? Então, vamos lá, então. Aqui, ó. Vamos lá, então. Aí, agora, a gente já ligou o painel. O painel lá tá ligado, ó. Certo? A gente desceu o vidro, beleza? Isso tá aqui, a gente desceu o vidro até aqui, ó. Peraí, cara, deixa eu mostrar isso. Ó, o parafuso é Philips. Pode soltar aí. Ele vai soltar o parafuso e esse parafuso vai deixar a gente levar o vidro pra cima, ok? Já fez o teto já, ó. O teto da traseira. Agora a gente vai retirar esses dois parafusos aqui, ó, que são parafusos 10, que tanto faz, né, bambear eles primeiro, como não levar o vidro pra cima primeiro, vai dar na mesma coisa. Esse aí é da parte do trilho do vidro, porque sem tirar ele, o vidro não vai fazer assim, ó, pra gente retirar, entendeu? Ele vai levar o vidro agora pra cima, leva ele, segura ele. Pronto, segura aqui pra você, tira a base. Retira ele agora.
gira ele aí dentro que ele sai. Gira ele que você pega ele embaixo. Isso. Agora pega o vidro. Segura ele. Deixa ele descer um pouquinho. Isso, põe a mão nele. Isso. Aí você vai girar o vidro agora. Faz o vidro descer aqui, ó. Essa parte que descer. Isso. Ó. Faz ela descer. E agora você vai levando ele pra fora, ó. Vai levando ele pra fora devagar. Ele vai sair todinho. Isso. Coloca o vidro dentro do carro também. Agora a gente tira a maçaneta. Maçaneta, você vai apertar ela pra dentro, empurrar ela pra lá. Pronto, ela sai. Deixa eu mostrar aqui como que ela sai. Ela tem os ganchinhos dela, tá vendo? E ela tem os quadradinhos. Então se você catar essa maçaneta e tentar puxar ela, ela vai quebrar aqui, ó. Aí pronto, aí ela não trava mais. Aí você vai ter que parafusar ela, tal coisa, entendeu? Mas aí pra tirar, eu vou pôr só pra tirar, ó. Deixa eu filmar aqui, ó. Ela encaixa, ela puxa pra cá. Então você vai apertar, empurrar ela pra cima e puxar, beleza? Aí agora a gente vai tirar o conector do motor. É de trava também. São duas travas. Ok? Aí pronto. Com isso aqui retirado, a trava do motor retirada, o que que a gente vai fazer? A gente vai começar a soltar os parafusos 10. Pode soltar, Cássio. A gente vai soltar essa parte para poder tirar essas presilhas. Porque essas presilhas, se eu puxar elas aqui, elas vão quebrar a presilhinha dela que segura ela lá dentro, entendeu? E depois eu não vou conseguir colocar ela aqui, vou ter que colocar cola, não vai ficar legal. Então eu retiro isso aqui, lá dentro eu aperto as travas e ela vai sair perfeitinha, depois é só chegar e apertar elas. São 2, 4, são 6 parafusos. Oi! Dá, aguenta a mão, é só acabar de fazer o vídeo aqui. Beleza, aí agora ela não sai assim. Aqui, ó, tem essas duas travas aqui, ó. Certo? Tem essas duas travas. A gente vai pegar ela e destravar ela para ela sair primeiro, senão ela não vai sair. Ela tem uns pinos, ó. Tá aí então, ó. A porta tá no lugar, a gente vai limpar ela agora. Aqui tá o amassado. A gente já tirou um risco aqui nela, tem aqui e tem um vinco lá em cima. Tá aí no cavalete, a vantagem do cavalete é isso, a parte. E a diferença é a seguinte, ó. A parte do parafuso, ó. O parafuso, muita gente tem dúvida na porta, se a porta sai do alinhamento. Ela não sai do alinhamento por causa desse pescoço aqui, ó. Do pescoço do parafuso, ó. Ele entra e fica ali, ó. Então ela não vai nem pra baixo nem pra cima, entendeu? Se não tivesse o pescoço, aí sim, ó. Entende? Então por isso que os carros novos hoje em dia, as portas não desalinham, beleza?